A equipe do GAP do 4º Batalhão estava em rondas pela Avenida Brasília, do bairro Jardim Potiguar, em Várzea Grande, quando deparou com esses cinco suspeitos num veículo Corsa Classic. E foi constatado aí que eles estavam carregando produtos provenientes de um furto. Várias peças aí de veículos. Diante dos fatos, estamos conduzidos para a central de flagrantes para registro do boletim de ocorrência.